Eu sou Adilho e confio no trabalho da vereadora Patrícia Amorim. Eu sou Júlio César Urighelli e também acredito muito na competência da vereadora Patrícia Amorim. Meu nome é Rosicléia Campos, conheço a Patrícia há muitos anos. Ela é uma guerreira, sempre trabalhou pelo esporte e pelo atleta. Pelo nosso esporte. Pela nossa cidade. Vote Patrícia Amorim 15007. 15007.